Aí, galera, meu viveiro de pássaros pequenos. Água, qualquer hora. Oxe, o sol tá atrapalhando. Ali, ó. Tem um coleirinho, um caboclinho aí dentro. Aqui, ó, o matinho, pra eles dormir. Lá em cima tem uma casinha. Ah, não. A casinha tá aqui atrás. Ali, a casinha pra eles dormir. Aqui embaixo tem ração. Aqui tem água. Aqui do lado também tem ração. Aqui coisa. Ali atrás tem ração. Aqui estão eles. Papacapinho, coleirinha. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. Valeu e fui.